Salve, rapaziada! Santiago mais uma vez trazendo aquela novidade sobre Rabu Origins. E se você não sabe, Rabu Origins é uma versão lançada lá em 2005 que o Rabu BR lançou novamente, agora dia 18/6. Então eu tô trazendo todas as novidades do Rabu Origins, beleza? Então se você não sabe, todos os dias eu tô trazendo uma livezinha aí jogando, tá? Eu tenho um Trilha da Sorte e lá você pode estar ganhando seus mobzinhos de graça, só jogar, se divertir. E a gente tá na resenha lá quase todos os dias em live aqui nesse canal. Então segue, deixa seu like, se inscreve, lembra de assinar o sininho para você receber as notificações da live pra tá vindo concorrer, fechou? Então a gente tá aqui no meu quarto e a novidade é nada menos, nada mais que o próximo raro que tá chegando aí no Rabu, fechou? Caramba, nem entrei, já apareceu duas pessoas aqui, fechou? Então, rapaziada, é o seguinte, a Isa, eu não consigo clicar pra ver o outro ali. É o seguinte, no último, o raro anterior, se você viu o vídeo ou não, veio nada menos aí que a máquina de refrigerante, rapaziada. Veio meio caro, mas acaba que é normal do Rabu. Esse é um meio com um preço padrão dos raros aí mensais. E eles anunciaram qual é o próximo raro. Então, se você não sabe, eu vou estar deixando para você neste link aqui. Nesse link não, né? Que nem lançou. Nesse vídeo aqui, você vai ver qual é o próximo raro. Então, bora pro vídeo. Não esquece de deixar o like, hein, rapaziada? Então, rapaziada, se você não sabe, é o seguinte. O Rabu acabou de anunciar lá no seu Instagram e eu acho que lá no X, lá o antigo Twitch, é o novo raro do servidor Rabu Origins. Se eu não me engano, esse raro também vai no servidor lá normal. Então tem uma galera que tava até meio questionando porque tá saindo nos dois servidores de Rabu. Mas é esse que você tá vendo na telinha agora. É nada menos, nada mais que o tapete florestal. Tipo uma parada assim. Nosso segundo lançamento do Rabu Origins é o lendário Pental Patch. É nada menos que é um tapete, tipo um mato, vocês estão vendo ele aí. Ele entra dentro dos móveis, fica bem legal. E ele já existia dentro do Rabu, no caso. Eu não tenho quase certeza que ele já existia. E não sei por que que lá vai estar lançando de novo. Tem gente questionando no Instagram. Tá saindo nos dois, mas eu acho que não vai sair nos dois, tá? Eles anunciaram só no Origins, acredito eu. Então, para quem não sabe, esse vai ser o segundo raro que vai chegar aí no Rabu Origins. Mas e você, tá gostando do Rabu Origins? Bom, eu pelo menos tô particularmente, tô gostando bem, porque tá me trazendo aquela nostalgia de estar jogando o Rabu, fechou? Então, pra fechar mesmo, quem tá gostando aí e quiser participar, lembrando que eu tô trazendo, além de seus conteúdos do Rabu Hotel, a gente também tá participando de bastante coisa. Tamo aí, tô bolando uma ideia aí pra trazer mais conteúdo pra vocês. Já tem vários quartos aí, igual esse aqui, ó, do Vegas. Muitos quartos aí, bem legal. A galera investiu uma grana. E eu talvez vou trazer, talvez não, vou trazer um vídeo pra vocês dos 10 melhores quartos. O que vocês acham? No próximo vídeo? Bom, comenta aí o que você acha. E eu vou estar trazendo pra vocês ou os 10 ou os 5. Os 5 quartos temáticos, os 10 melhores quartos. E não esquece, deixa seu like. E você, gostou do próximo raro? Tapete de planta lá? É nóis, até o próximo vídeo e fui!